Fala aí, galera, dos teus vídeos. Estou aqui de volta para mais um vídeo. E olha só, para quem achou que eu tinha parado com o meu projeto da bike, se enganou, porque hoje acabei de receber o guidão. Galera, só para confirmar aqui, eu ia comprar realmente um guidão bem grandão, assim, mas as coisas estão caras e também eu fiquei com medo do guidão maior ficar desconfortável. Então, eu peguei um guidão menor para a bicicleta, ele é de titã. Bom, vamos parar de falação e vamos abrir essa caixa logo e ver como é que é esse guidão aí que eu escolhi. Beleza? Então vamos lá. Olha aí, galera, esse aqui foi o guidão que eu escolhi, de titã. Eu achei que, assim, por ele ter um pouquinho mais de altura e o pulso aqui já ia ajudar mais do que o outro. Vamos ver como é que... Vamos fazer uma comparação rápida de como a diferença, né, desse pro outro que tá na bicicleta. Mas realmente, parece... Assim, olhando assim, parece que não deu diferença nenhuma. Mas agora vamos comparar ali do lado para ver a diferença que deu. Esse guidão, ele é um pouco mais alto. Não é tipo, ó, aquela diferença igual que eu tava pensando com os outros guidões, mas esse aqui já é o suficiente, já tem um maior alcance também para pegar e tal. E eu vou colocar do lado da bike e amanhã, outro dia, eu vou pegar e vou fazer a troca do guidão. Mas olha só, observação, eu tava de saída, até que eu tô de máscara, tudo. Eu tava de saída e chegou justo agora. E eu vim gravar o vídeo pra vocês e também mostrar que o projeto da bicicleta não acabou. Ainda estamos, só que eu tô fazendo devagar as coisas. Não é fácil assim, nossa, pegar e comprar tudo de uma vez, né? Não é assim. Olha só. Então, ó, pra vocês terem uma ideia como faz diferença, como fez diferença, ó, vou mostrar. Ó, o guidão antigo da bike, ó, o novo, ó. Vou colocar aqui, ó, ó, na base, mais ou menos. E sim, olha só, ele tem um pouco de altura, sim. Quando colocar, também vai dar pra ver certinho, olha. Aqui no pulso também é diferença, até o... É diferente até na parte do alcance. Então tem uma diferença, sim. Mas é... Isso eu vou fazer amanhã. Eu vou fazer hoje. Esse é só um vídeo rápido, mostrando mesmo o guidão e atualizando. Ó. E atualizando pra vocês. Não sei o que aconteceu. Acordei, o pneu dela tava murcho. Vou encher e vou torcer para que o pneu já não zoou. E atualizando também vocês, eu fiz uma plaquinha pra ela. Eu não tinha mostrado nos vídeos anteriores, mas eu fiz uma plaquinha. E eu ainda vou ajeitar ela direitinho de novo e vou atualizar pra vocês no canal. É isso. Bom, agora eu vou fazer a troca aqui dos guidões. Esse aqui vai sair daqui e o outro já vai vir aqui no lugar. Já peguei a caixa de ferramenta, então agora bora fazer, mas eu não vou gravar muito não. Eu já vou filmar já pronto já, quando estiver pronto. Beleza? Daqui a pouco eu volto com vocês aí. 2000 anos depois. Acabei de tirar os guidões e vim mostrar aqui, ó. Olha a diferença um pro outro, olha. Dá uma baita diferença, ó. Bom, vamos parar de enrolação e vamos montar ela de volta. Bom, rapaziada, já é outro dia. Eu não gravei
no mesmo dia porque tava muito escuro, aí eu preferi gravar outro dia. Então ela ficou mais ou menos assim, ó. Olha só. É, vou mostrar de outro ângulo para que vocês vejam ela melhor. Aqui, ó. É que eu coloquei ela no suporte que tem aqui em casa, mas ela ficou assim, ó. A bike. Ficou com o vidão aqui. E eu não gravei, mas eu tive que trocar o pneu traseiro. Porque, tipo, furou. Tava furado mesmo, mas já troquei. Assim, eu não peguei o pneu que eu tava esperando, assim, porque, como eu já havia dito no começo do vídeo, as coisas estão muito caras, né? Então, tipo, o pneu que tava nela aqui já subiu muito valor e eu não posso estar gastando tanto com ela porque tem outras coisas para gastar, outras prioridades. Mas eu coloquei esse aqui para não ficar parado e rodar. Aí eu vou usando esse aqui por enquanto mesmo, até gastar, e eu, quando gastar tudo, tiver que trocar o pneu, eu vou colocar um novo. Mas ela tá desse jeito e eu vou colocar a máscara ainda. A máscara que eu deixava na frente. Mas basicamente isso. E eu vou encerrando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Depois eu vou atualizar mais ainda. Eu vou mostrar eu lavando ela. Que eu não mostrei ainda eu lavando ela. Mas é isso aí, falou. E até o próximo vídeo.